Estação de comando, aqui é ST-321, código de acesso azul. Iniciando a aproximação, desativem o escudo de segurança. O escudo defletor de segurança será desativado após a confirmação do seu código de transmissão. Aguarde. Permissão concedida. Iniciando a aproximação. Informe ao comandante que a nave de Lord Varus chegou. Sim, senhor. Varus, é um prazer. Estamos honrados com a sua presença. Suas gentilezas são dispensáveis, comandante. Eu estou aqui porque vocês estão muito atrasados. Eu lhe asseguro que meu pessoal está trabalhando rapidamente. Talvez eu possa encontrar novos meios de motivá-los. Garanto que essa estação entrará em operação como foi planejado. O Imperador não compartilha da sua estimativa otimista da situação. Mas ele pediu o impossível. Preciso de mais homens. Então, talvez você possa me dizer isso quando ele chegar. O Imperador vem pra cá? Exatamente, comandante. E ele está muito insatisfeito com a sua aparente falta de progresso. Dobraremos os esforços. Espero que sim, comandante, para o seu bem. O Imperador não é tão complacente quanto eu.